Olha aí que visual legal. E a gente vai aqui na nossa tocada de quinta. A areiazinha mais firme. Parece um asfalto, é um pé de boa. Mais de 100 km para dar. Isso aqui é pra... Deixei com umas pedrinhas aqui, uns corais, tem que ter cuidado. Uns pneus. Vou meter a segunda aqui. Cão bravo. E aqui agora passando pela Praia da Lagoinha, uma das praias mais bonitas do litoral do Ceará, litoral oeste. Outro desvio aí para não ter que passar pelas pedras. Pega o trilho, vamos embora. A maré ainda está seca, daí a gente consegue passar aí por alguns trechos. Quando dá, a gente vai ter que fazer um desvio aí pela cidade. É todo dia que a gente está com essas condições favoráveis, então infelizmente a gente não consegue aí fazer o 100% do litoral até Jericoacoara por conta da maré. E aí logicamente alguns trechos tem que ser transposto com balsa. Já passamos por um, deve ter mais umas três aí. Vamos em frente. Quatro, cinco, seis big trails. A gente tem aí umas quatro Tiger e duas BMW, uma 650 e essa aqui 1250. Vamos tracionar.
chegando agora em Mundaú. Vai ter que precisar atravessar esse barco. Mais uma balsa aqui em Mundaú.